Batalhas legais e novos debates sobre regulação podem definir o futuro do mercado cripto. Entenda agora! Tem muita novidade em cripto, na verdade desde 2022 a gente só vem trazendo novidade meio complicada, né? Meio ruim. Teve o inverno cripto, teve por causa do caso da Luna, por causa da falência da FTX, teve problema com o influenciador lá nos Estados Unidos, inclusive a gente falou disso no último episódio, teve mudança desfavorável no cenário macro. 2022 foi um ano difícil para o mercado cripto, ao ponto da capitalização do mercado ter caído ali de 3 tri dólares para 858 bi dólares em dezembro. Então, foi um ano difícil e gerou meio que um debate que começou assim, o início de 2023 foi nessa direção. E aí, qual vai ser o futuro do mercado de cripto? O que, vai acontecer? E um dos poucos consensos que o setor está tendo no momento é que a resposta depende de como os países vão regular, de qual vai ser o ritmo e do que vai sair dessa discussão de regulação. E aí os Estados Unidos, né, que são um mercado, um dos principais mercados para o setor, os movimentos deles sempre influenciam o debate. A situação está chamando bastante atenção por causa das disputas entre a SEC, que é a CVM dos Estados Unidos, né, e as duas das maiores corretoras de cripto que tem lá, a Coinbase e a Binance, que está gerando um debate que, a depender do resultado, pode influenciar bastante o que vai acontecer com o mercado. No caso específico da Coinbase, a SEC chegou a mandar, né, uma notificação de que eles estariam tendo produtos ali que são valores mobiliários não registrados, que eles poderiam sofrer processos por causa disso. A Coinbase retaliou pesado, botou um processo na SEC para eles divulgarem lá o resultado de uma petição. Ninguém entendeu. O próprio responsável pela parte jurídica da Coinbase falou que isso não é muito comum de se fazer, mas que a SEC não estava divulgando quais eram as pretensões regulatórias deles e que isso era um problema. Virou uma briga, na verdade. A Coinbase chegou até a ameaçar sair dos Estados Unidos e ir para a Europa ou para as Bahamas, onde a situação regulatória seria mais favorável. Uma confusão. E a Binance também, por outros motivos, né? Enquanto a Coinbase está ali discutindo qual é o melhor caminho regulatório e tal, já a Binance está sofrendo com processos mais relacionados a acusações de lavagem de dinheiro. Isso tem gerado, né, burburinhos de que, ai meu Deus, já teve colapso depois da FTX, o mercado vai colapsar de novo, a confiança no mercado tá super prejudicada. E aí esses processos, na verdade, eles estão chamando atenção com relação ao futuro do mercado, porque não só eles podem gerar novos invernos no mercado, né, no curto prazo, mas também são duas discussões que estão reforçando bastante a importância de resolver a questão de regulação. Porque, na verdade, não só isso pode diminuir, o resultado pode levar a uma diminuição dessa instabilidade, mas se não resolver, pode gerar um caso de arbitragem regulatória, pode gerar uma confusão. Então, existe ali uma expectativa muito grande sobre como que a situação dos Estados Unidos vai se resolver, principalmente a partir do caso da Coinbase, porque eles estão demandando clareza sobre regulação. Tá uma grande confusão. Obviamente, os Estados Unidos, eles já estavam mais atrasados nesse debate. Mas sempre que eles começam, o mundo todo olha pra eles. E agora tem ali um burburinho grande acontecendo. O burburinho, aliás, ele tá indo pro Congresso americano, né? Teve agora, super recentemente, teve uma audiência pública envolvendo o presidente da CVM americana, né? SEC, que basicamente defendeu pra caramba, né, a repressão do cenário cripto, né? Foi bem controverso, bem difícil de lidar, né? Na verdade, foram mais de 4 horas de depoimento, muita gente questionando esse presidente da SEC, e inclusive a audiência era a supervisão da Comissão de Valores Mobiliários, né? A ideia é justamente você criar regras para você colocar o cenário cripto como dentro desse critério de valor mobiliário, então, consequentemente, sendo de competência da CVM americana. A lógica por trás disso é relativamente simples, né? Eles estão dizendo que a maioria desses tokens de cripto, né, eles são valores mobiliários. Então, basicamente, todo mundo que faz essa transação, né, que transaciona esses tokens de criptografia, eles deveriam estar registrados na SEC, né, como outros emissores, e quem comercializa valores mobiliários precisa fazer isso, né, nas autoridades competentes. Então, basicamente, eles estão indo atrás desses players de cenário cripto, né, porque eles acham que eles deveriam se enquadrar nas estruturas regulatórias que existem hoje em dia. O ponto não é a tecnologia subjacente, né? O ponto seria o fato de ele se enquadrar nesse conceito de valor mobiliário. E aí o pessoal do cenário cripto briga com relação a isso, porque dizem que, na verdade, eles estão desenvolvendo novos cenários, inovações de formatos de comercialização que não se adequam a esses formatos mais tradicionais. Complicado, né? Sobretudo
Porque você coloca numa situação dentro de uma opção que é relativamente binária, né? Ou você passa a se registrar na CVM americana ou você vai ser objeto de processo. E até agora parece que já aconteceram vários, né? Mais de 100 réus foram... mais de 100 processos, né? Foram estabelecidos para poder ir atrás dessas empresas que não estão se, enfim, solicitando registro na SEC e não estão saindo do mercado, né? Então você está no meio termo complicado. E ao mesmo tempo, players bem tradicionais começam a ingressar no cenário cripto de uma forma mais consistente, né? Você vê, por exemplo, a Visa começando a viabilizar pagamentos em stablecoin, você começa a ver a JP Morgan começando a fazer um processo de tokenização para poder viabilizar a negociação de uma série de produtos. Você vai ver esse cenário também aqui no Brasil, né? Mas sobre isso a gente fala daqui a pouco. Até porque a movimentação não é só nos Estados Unidos, é isso, né? Eles chamam bastante atenção e acabam tendo um reflexo grande até no mercado, né? Quando dá confusão lá, esses processos, processa Binance, aí cai, enfim... Chama atenção, mas é uma movimentação internacional. E aí existe uma dificuldade, essa falta de consenso, quando a gente vê, ih, deu confusão nos Estados Unidos, vamos ver. Eles têm uma... É um caso bastante peculiar, mas essa falta de consenso sobre como regular, sobre como fazer, é padrão no mundo, tá todo mundo com essa dificuldade, alguns bem mais avançados que outros, mas a dificuldade ela é relativamente comum. E até existia uma movimentação internacional, né, em nome de uma regulação coordenada, os órgãos, as grandes autoridades internacionais e os organismos, enfim, FMI, FSB, BIS, IOSCO, joga o nome aí de um organismo internacional, todos eles estão forçando bastante a ideia de que precisa conseguir uma coordenação, precisa conseguir que os países, principalmente as grandes economias, né, eles falam bastante no cenário do G7, precisam conseguir de alguma forma se alinhar sobre como eles vão regular o setor, porque ele é, né, ele é meio sem fronteiras por natureza. Então, esses embates a nível nacional de que você pega os Estados Unidos com uma postura super combativa, a SEC nessa postura de ou registra como SEC ou processa, indo de encontro, por exemplo, a outras economias que são um pouco mais receptivas, ou, por exemplo, a União Europeia, que apesar de estar buscando uma coisa bem rígida, ainda assim, montou uma regulação, né, amiga, que acabou de ser aprovada, estava atrasando a votação há um tempo, mas bem rígida, mas mais clara, né, que teve ali, não foi aquela coisa, eu vou processar, não foi tão uma briga tão forte quanto, como a que está acontecendo nos Estados Unidos. As empresas já começam a ver como, pô, talvez seja melhor. A Coinbase foi uma que falou, primeiro ameaçou mudar as operações para lá. Depois disse que não é bem assim, mas quer crescer lá. Então, aquele cenário que a gente já falou algumas vezes e que os organismos internacionais estão preocupados de arbitragem regulatória está começando a parecer que pode ser uma realidade. Então, acho que talvez seja assim, o próximo debate, a briga da Coinbase com a SEC levanta essa questão de se o próximo debate não vai ser. Será que o futuro de cripto vai ser essa movimentação das empresas tentarem ir para onde a regulação está mais favorável e começar um cenário de arbitragem que os organismos internacionais apontam que seria prejudicial, na verdade, para o processo, pela natureza do setor. Então, tem aí essa questão no ar de se esses problemas nos Estados Unidos não vão gerar um novo tipo de debate agora que alguns países conseguiram efetivamente avançar com as suas regulações em alguma medida, assim, a União Europeia avançou alguma coisa, Reino Unido avançou alguma coisa. Países asiáticos já estavam bastante avançados, né? Singapura, a gente já tinha falado, eles já eram bastante referência. Mas os movimentos internacionais que já vinham acontecendo, agora que os Estados Unidos entrou mais na discussão de uma forma bastante chamativa, fica aí o que, que vai acontecer depois. Bom, se o pessoal foi fugir de determinadas jurisdições para buscar uma arbitragem regulatória num cenário que seja mais favorável, não parece que vai ser no Brasil. A gente tem visto vários movimentos, aí, primeiro até da CVM, né, que tem defendido bastante, né, uma regulação baseada em mais governança e segregação patrimonial, né, dos cenários de corretoras de cripto não poderem misturar o patrimônio delas com o patrimônio de clientes. Mas mais ainda do que esses dois pilares, né, de governança e segregação patrimonial, tem um pilar adicional, que é uma ideia de transparência, né, e mais informação, para que o investidor tenha uma consciência um pouco mais clara do perfil de risco que ele está correndo. Então, parece que aqui não vai ser um bom lugar para essas empresas fugirem. Eu acho que
talvez isso seja mais ameaça do que realidade, né? Porque elas vão ter vários pontos de contato em cada uma dessas jurisdições para você poder transformar o cenário cripto em algo maior, né? E mais relevante, até para poder fazer uma intervenção, uma interseção maior com o cenário de finanças tradicionais. Então, assim, parece bem claro que a CVM vai participar bastante desse processo regulatório e a lógica é muito parecida com o que a gente vê na discussão nos Estados Unidos, né? A ideia é justamente você classificar esses ativos digitais como criptográficos, né? Como valores imobiliários. Então, a partir disso, vai ser basicamente esperado que a CVM vai ter cada vez mais capacidade de jurisdição em cima das operações que envolvem cripto, mas vai ter uma certa divisão, né? Tem uma parte dessas operações que vão ser de jurisdição da CVM e outras partes vão ser de competência do Banco Central. Então, até recentemente teve, né, o diretor do Banco Central, o coordenador do Real Digital, ele tem falado muito dessa divisão de competências com a CVM. Então, é óbvio, né? Quando você olha stablecoins que estão pareadas, né, e fazem parte de algum fundo, estão pareadas com algum ativo real, você vai olhar muito provavelmente para uma competência da CVM. Quando você olha para o e-token de e-money, né, você está olhando mais para o Banco Central. Então, acho que próximos passos vão ser de mais regulação aqui no Brasil para o cenário cripto. Muito pelo contrário, eu não acho que aqui vai ser um bom cenário assim, de paraíso regulatório para as empresas de cripto, mas também não sei, dado o tamanho do Brasil, dado o perfil de possibilidades que você tem de novos operações de crescimento do ambiente da tecnologia e do ambiente de ativos digitais, muito difícil ficar de fora daqui. Eu acho que o caminho é muito mais chegar numa regulação que fique claro para todo mundo quais são os requisitos regulatórios e buscar aí, no caso da CVM, maior proteção do investidor. Até porque essa questão da clareza parece importante, né? Porque rigidez por rigidez, achei até esquisito quando eu li que a Coinbase, não, a gente vai ou para o Reino Unido ou para a Europa, né? Para a União Europeia. E eu pensando assim, pô, mas a MiCA é uma regulação rígida, né? Mas eu acho que essa questão da transparência, cara, me diz aí quais são os critérios. Deixa eu participar e me diz aí quais são os critérios. Tá fazendo alguma diferença? Obviamente, muita coisa pode ser só fogo de palha, muita ameaça. Ainda não dá pra saber. O que a gente sabe é que vai ser importante o quão estável o mercado de cripto dentro da sua possibilidade de estabilidade vai ser. Depende bastante de como essas discussões de regulação vão avançar. Certamente elas vão avançar muito esse ano e aí a gente vai acompanhar. Então vocês já sabem, é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Até semana que vem. Clica. Valeu, gente.